Bom, eu sou Alexandrino Júlio, estou aqui na empresa Maragra e na empresa Maragra sou secretário do Comitê Sindical Local. E para dizer que nós temos propostas e tivemos. Quer dizer, ou posso dizer que gostamos do projeto da UITA aqui na Maragra, porque pronto, a UITA formou pessoas, agora temos comunicações eletrónicas, são coisas que nós não tínhamos aqui, mas agora já temos algumas pessoas formadas e que estão a dar as comunicações. E que, pronto, esse projeto queríamos que fosse avante ou melhorado. Termos um projeto melhorado, que é para também, nesse projeto, podemos aumentar mais pessoas, formarmos mais pessoas para essas comunicações eletrónicas e outras tarefas que a UITA possa nos dar para a gente, para nós desenvolvermos aqui na nossa empresa. E o nosso plano nisso tudo. Estamos apostando mais para lançarmos mulheres, porque nós temos mulheres com capacidade que possam desenvolver essas informações que a UITA com o seu projeto precisam. Então nós podemos trabalhar nisso. E para o futuro, queríamos que a UITA, no seu projeto, pudesse desenvolver mais as suas atividades e serem coisas mais concretas. Assim, o projeto é bem-vindo para nós.